gaiola e minha rede, toda esticadinha pra meu bem sonhar. Quando a lua vem surgindo cor de prata, que ilumina o meu pedaço de torrão, e o ranchinho bem no seio da mata, não precisa nem que acenda o lampião. Sinfonia no riacho da cascata, minha viola completa a orquestração. Eita, recordando as músicas do Seresta mesmo, raiz. Quando a lua vem surgindo cor de prata, que ilumina o meu pedaço de torrão, e o ranchinho bem no seio da mata, não precisa nem que acenda o lampião. Sinfonia do riacho da cascata, minha viola completa a orquestração. Você já fez na viola? Bonito. Esse rosto que eu gosto e que é só meu, Marina, você já é bonita com o que Deus me deu, já me aborreci, me zanguei, já não posso falar. Vem ouvir meu coração. Eles cantaram na minha casa há 33 anos, meu amigo Evandro tá aí, Juninho, começando lá na minha casa, 1991, 92, né? Aí que bom rever isso aí. E lembrar que naqueles tempos, era na época que se fazia música de verdade, né? Os anos 80 e 80 não teve época melhor, música boa que nem naquele tempo. Agora hoje, eu não sou contra a nada, mas o pessoal que está fazendo sucesso aí com esse lixo aí musical, para mim não é cultura musical. Quem gosta, gosta, eu não sou obrigado a gostar do que é ruim. Eu gosto de música boa. Aí só agradecer nesse momento aí, rever os amigos, né? Isso é muito bom. Juninho, canta aí, canta você, né? Boa noite, eu acho que merece mais aplausos esses grandes talentos. Gente, quanta honra receber essa família quixadaense, grandes artistas, familiares de artistas aqui presentes no Teatrinho de Bolso Velho Didi, Sala de Espetáculo Pebinha. Hoje estamos em mais um evento do Festival Itinerante Arte e Cultura, que teve abertura hoje com esses dois grandes talentos, Juninho Show, cadê as palmas? José Filho aqui no violão, que assim, é encantador, esse dedilhado de Zé Filho, que só falta cantar este violão. Gente, eu fico emocionada. Muito obrigada. E aqui eu gostaria de convidar o secretário de Cultura para dar as boas-vindas. Daqui a pouquinho nós vamos apresentar o vídeo, né, que foi contemplado pela Lei Aldir Blanc, que a gente vai falar daqui a pouquinho. Vou passar a palavra para o secretário. Boa noite a todos. Simplesmente agradecer. É tão bom chegar aqui no terceiro expediente de trabalho e ser acolhido por uma sonoridade tão bacana, né? Que é essa sonoridade da seresta, que era tão forte aqui em Quixadá na década de 80, de 90. E aqui se apresentando neste palco duas personalidades muito representativas
dessa época, que é o Zé Filho e o Juninho, né? Me lembro do Juninho bem novinho, do Zé Filho também bem novinho. Nós não somos mais novos, vamos admitir, tocando seresta, né? E fazendo com que essa cultura, como a Iris bem diz, da ternura, da melodia, da poética, do lirismo, né? Que contagiou uma geração inteira nessa cidade. E a gente vem hoje para cá para ver um filme, né? Que é uma preciosidade no sentido de resgatar a memória, resgatar não, salvaguardar a memória. A gente não resgata nada, a gente salva e guarda, né? Na verdade, através do audiovisual, o Ivo Júnior tem um registro de um momento muito precioso dessa cidade, né? Eu vi um teaser que eles colocaram, aí você vai ver que você estava bem novinho, aí você vai dizer se você não estava novinho ou não, né? Aí você vê toda ali uma cidade que se movimentava em torno de uma poética sonora, né? Que o tempo, cruel como ele é, às vezes vai deixando de lado, porque surge nessa avalanche do tempo outros ritmos, né? E o mercado demanda outra melodia, e aí essas melodias que faz parte da nossa identidade cultural, pelo menos de uma época, né? Vai se perdendo. E quando você vê um filme desse que resgata, isso é muito importante, porque você está resgatando memória, você está resgatando sentimento, afetos, história de vida de pessoas, né? Então, muito obrigado, tá de parabéns você, né, por essa preciosidade que é esse vídeo de 15 minutos aí, né? Obrigado, Zé Filho, obrigado, Júnior Show, obrigado a todos vocês que vieram nessa noite prestigiar o trabalho de um talento da nossa cidade. Muito obrigado. Agora nós vamos passar a palavra para o Ivo Júnior, que ele vai falar um pouquinho desse trabalho, né, que ele vai ser apresentado agora. Boa noite a todos. Eu, Eduardo Ivo, o Anselmo e a Jéssica, a gente faz parte da página Quixadá Vídeo Nostalgia, que é uma página que tem muitos vídeos restaurados de VHS, de Quixadá, né, de carnavais, de serestas. Assim, quem tiver vontade pode conferir lá, é bem bacana. E esse vídeo que eu vou mostrar para vocês hoje é uma seresta que aconteceu em 1991 e 1992. Eu fiz uma seleção dos melhores momentos para mostrar para vocês. E essa seresta, ela traz assim um sentimento de saudade, né, daquela época. E também, não só da época, mas das pessoas que já se foram, porque muitos amigos e familiares já partiram, né? E é isso. Eu espero que vocês gostem. A gente vai fazer também aqui umas homenagens, né? É isso aí. Anselmo, com a palavra. Boa noite. Boa noite. Sim, eu queria só fazer um agradecimento aqui ao meu amigo Eduardo, por ele ter tido essa iniciativa de pegar essas fitas, né, que são muito antigas. Hoje em dia a gente não tem mais a questão do videocassete, né? E com o advento da tecnologia, surgiram equipamentos que fazem com que você consiga pegar essas fitas antigas, né, muito antigas, e consiga converter para o YouTube, para formatos que você possa ver em celular, em qualquer meio de comunicação. Porque hoje daqui para frente, tudo é celular, tudo é registrado. Não existe mais aquela foto que ela é exclusiva. Hoje em dia você faz caras e bocas para tudo, né? Mas aquelas coisas de 20, 30 anos atrás se tornaram ouro para a gente. Inclusive a gente até ganhou uns videocassetes aí. Tem uns com defeito, outros eu consigo reparar, e assim vai. Viu? Muitíssimo obrigado. Nós é que agradecemos, não sabia desse trabalho tão belíssimo, né? Parabéns. E agora, gente, nós vamos para um momento muito especial em que a Secretaria de Cultura, Fundação Cultural de Quixadá, aqui através do nosso secretário, da Prefeitura Municipal de Quixadá, vão realizar essa singela, simbólica, né, homenagem a 3 grandes seresteiros quixadaenses,
que graças a Deus ainda se encontram conosco. Nós não podemos prestigiar todos em um único evento. Teremos outras oportunidades onde outros celesteiros, logicamente, serão prestigiados, com certeza. Eu gostaria de convidar aqui para subir no palco o senhor Ivo. Vamos receber uma salva de palmas. Filhos, por favor, dê a mão aqui ao seu pai para ele poder subir aqui. Que vai receber das mãos do secretário de Cultura, senhor Clébio Ribeiro, aqui a nossa homenagem. É simples, mas é de bom coração, como a gente fala aqui no Quixadá, né? É uma homenagem, um reconhecimento pela contribuição que o senhor deu aí para preservar esse patrimônio musical de Quixadá, que é a Seresta. Pode abrir e mostrar, para a plateia estar curiosa, hein? Certificado, está no quadro. Com licença aqui, só para aqui, ó. Olha aqui, gente, os dizeres. Certificado de homenagem. A Secretaria de Cultura, Fundação Cultural, tem a honra de conceder este certificado a Eduardo Ivo Barbosa Jucá, em reconhecimento à sua dedicação, talento e contribuição para a preservação da seresta em Quixadá. Seu compromisso com a música e sua história enriquece a cultura da nossa cidade, mantendo viva a tradição dos seresteiros e levando emoção e arte a todos que apreciam esse gênero musical tão significativo. Nossos parabéns. Fica aí, porque vai ser a foto oficial. E o segundo homenageado desta noite é com imensa honra que convido para subir no palco, senhor Evandro. É o Ivo que vai entregar, recebendo aqui o Ivo Júnior, Eduardo Ivo, que vai receber das mãos do diretor. Foto aqui, ó. Nossos aplausos. Abra também para mostrar. Pode cortar assim um pouquinho. É o mesmo texto. Uma forma honrosa, né? Afetiva que a Secretaria de Cultura teve para prestar essa homenagem a grandes personalidades quixadaenses. Mostra para poder sair na foto, ó. E segurando aí. Muito bem. No final vai ser os 3. Permaneçam aí, por favor. Os nossos aplausos. Eles querem aplauso. Merecem. E para finalizar essa homenagem desta noite, é com imenso prazer que convidamos, muitas pessoas nem sabem quem é, José Mauro, seresteiro José Mauro, mais conhecido como Juninho Show. E vai receber aqui das mãos do Anselmo. Pode vir mais para cá para poder caber todos. Mais para cá um pouquinho. Pode vir mais para cá um pouquinho. Isso. Ajuda aí, Anselmo, por favor, abrir. Pessoal, só rapidinho, né? Aqui em Quixadá, quando eu comecei a cantar, foi um show de calouros, foi num festival chamado Puxada Show, organizado pelo Walker. A primeira pessoa que me levou a público foi, não está presente aqui, mas foi o Chicão, que hoje é evangélico. Ele me apresentou ao público. Mas que me deu a oportunidade de cantar em 16 cidades do Ceará. Estivemos também no Rio Grande do Norte, Paraíba. Para quem não sabe, foi esse camarada aqui, o Evandro. Chega até aqui, Evandro, por favor, rapidinho, rapaz. Foi o Evandro. E o Evandro hoje, para mim, ele faz parte da minha família. O Evandro é como se fosse um pai para mim. Tudo que eu vou fazer, eu consulto a ele.
Então, meus agradecimentos a Chicão e principalmente o Evandro. Esse cara teve uma paciência comigo. Eu, novo, arrogante, não queria cantar nada de Amado Batista, essas coisas. Ele foi paciente. Cara, obrigado, viu? Agradeço. Valeu. Nossos aplausos, muito obrigada. Vamos descendo com cuidado. Vamos para a próxima atração, filme, né? Cuidado, seu Ivo, descendo devagarinho. Olha aí. Sofri a sua dor resignadamente. Sofri como eu sofri por ti também. Sofri e a dor vai ensinando a gente a amar e um dia querer bem. Te amei como ninguém te amou, querida. Dei-te o menor gesto, a dor esquecida da própria vida.